quiser. Saibamos fazer a partilha dos gestos de amor e de fé. Maria, Mãe Santa e Esposa exemplar, José, Pai zeloso, voltado a seu lar. Jesus, Filho amado, em missão de salvar, caminhos distintos num só caminhar. Olhando a Sagrada Família, Jesus, Maria e José, saibamos fazer a partilha dos gestos de amor e de fé. Maria do sim e do amor, doação, José operário a serviço do pão, Jesus ocupado com sua missão, três vidas distintas num só coração. Olhando a Sagrada Família, Jesus, Maria e José, fazer a partilha dos gestos de amor e de fé. Se todas as mães em Maria se acharem, e todos os pais em José se espelharem, se todos os filhos em Cristo se olharem, serão mais famílias quanto mais se amarem. Olhando a Sagrada Família, Jesus, Maria e José, saibamos fazer a partilha dos gestos de amor e de fé.